Olá pessoal, seja bem-vindo ao canal da Prática Enfermagem. Bom, o vídeo de hoje vai ser sobre bolso de colostomia. Então, nesse vídeo de hoje, eu vou mostrar para vocês como que vocês colocam pela primeira vez uma bolsa de colostomia, beleza? Então já deixa seu like, não deixa de curtir, compartilha com seus amigos, faça seus comentários, faça suas perguntas, manda para aquela pessoa, para aquele paciente que você tem, que já usa a bolsa de colostomia e que vai precisar entender um pouco mais sobre essa bolsa. Beleza? Então vamos lá. Galera, olha só, antes então de começar a prática, para quem é novo na área, né, de enfermagem aí, nunca instalou uma bolsa de colostomia, primeiro que gostaria de falar dos materiais, eu acho muito importante, tá? Então olha só, eu vou começar pela própria bolsa, né? Eu tenho aqui uma bolsa, tá? De colostomia, alguns lugares chamam ela de bolsa de caraia também, com KY, tá bom? Essa bolsa, ela tem um local que eu vou mostrar aqui para vocês bem pertinho, ó. Olha só, ela tem aqui um local onde você vai fazer a mensuração, porque o estômago do paciente, ele pode ser de tamanho variado, tá? O que que é o estômago? Daqui a pouco eu mostro para vocês também o que que é o estômago, tá? Então olha só, isso aqui já vem com esse diâmetro já de fábrica, lembrando que isso aqui serve para um RN ou para uma criança, talvez o RN tem que ser até uma menor, tá? Mas ela já vem com um furo já pronto aqui. Só que, claro, num paciente adulto vai precisar, dependendo de como foi feito esse estoma, precisar de cortar aqui na lateral, tá bom? Então, essa bolsa, ela vem com essa possibilidade de você cortar. Então, ela já vem própria para fazer isso, tá? Para fazer o corte. Ah, mas já vem, existe uma bolsa com tamanho próprio? Eu nunca vi. Geralmente, as bolsas que vêm, a gente tem que fazer esse trabalho, beleza? Galera, então olha só. Ela tem esse modelo, tá? Cada modelo tem uma forma diferente. Esse modelo é assim, tá? Eu tenho uma cola aqui, então na hora que eu tirar essa cola aqui, ó, todinha, depois eu vou colo na pele ali do paciente, tá bom? Quando eu aperto aqui, vou colocar o dedo aqui, ó, o que acontece? Eu vou estufar. Geralmente, quando você vai fazer o corte, você vai precisar fazer o quê? Afunda aqui, para que a tesoura não corte. Evite tesoura ponta fina. Eu vou até fazer o vídeo com tesoura ponta fina. O ideal é ponta romba, aquela tesourinha que não tem ponta, beleza? Para você evitar de que encosta ou fure a bolsa de colostomia, beleza? Eu tenho esse clamp aqui, que você vai, depois de instalado, né? Instalou lá a bolsa no paciente. Aí você vai lá e coloca o clamp. Vou mostrar para vocês também como é que faz isso. Eu peguei uma régua grande, tá? Mas não precisava ser uma régua desse tamanho, pode ser uma régua menor, enfim. Você precisa de uma régua só para você mensurar mais ou menos o estômago. Isso é porque talvez você nunca viu o seu paciente, é a primeira vez, você precisa mensurar. Então a régua vai ser legal, que você vai mensurar lá, depois você vai chegar aqui no local, vai colocar ele, vai ver o quanto você precisa de cortar em diâmetro, tá? Só fazendo uma demonstração aqui para vocês. Essa bolsa ela tem em milímetros e tem em polegadas aqui também, né? Um quarto, dois quartos, enfim, tá? Então ela tem essas duas possibilidades, tá bom? Beleza. Eu tenho uma gaze para fazer uma limpeza na região peri-estomal, ou seja, a região ali da pele do paciente. Para isso eu tenho aqui um soro fisiológico, nada alcoólico e nada de mucosa, tá pessoal? Não usa nada alcoólico, porque vai arder bastante. Aqui, galera, eu peguei um pacote de curativo. Por que eu fiz questão de pegar o pacote curativo? Porque aqui eu tenho a tesoura, tá? Então, porque você fica pensando, poxa, mas onde eu vou arrumar a tesoura é contaminada. Então, se tiver essa possibilidade, use o pacotinho de curativo, porque você tem certeza que aquela pinça, aquela tesoura ali, ela vai estar o quê? Boa para uso, tá? Vai estar estéril, então vai ser legal. Mas, poxa, mas eu vou usar um pacote curativo para usar? Não tem necessidade. Então, pega uma tesoura, higieniza ela com água e sabão, se for o caso, e depois pega um algodão, uma gaze que seja, passa álcool, só para cortar. Lembrando, sistema digestório não é estéril, mas não custa nada você fazer esse corte aqui com a tesoura limpa, tá pessoal? Então, vamos evitar qualquer problema com o intestino do paciente, beleza? Então, vamos para a prática. Bom pessoal, antes de continuar, tá? Aqui é o estômago deste paciente aqui, tá? Então, esse aqui é o estômago.
esse aqui é um boneco, né, um manequim, um pouquinho diferente, claro, do humano, mas aqui é só para a gente ter uma semelhança de como que é um estômago. Então tem essa região aqui, tá, pessoal? Pode ser que em alguns pacientes pode ser que esteja um pouco mais protuso, né, mais para fora, protuberante, ou pode ser que esteja mais endógeno, mais invaginado aqui para dentro. Então depende muito de cada situação. Essa região é a região que está aqui, mas poderia ser nessa região, lembrando que é na região do cólon, né, colostomia, tá bom? Então o que eu vou fazer? Na hora que eu for colocar, eu vou colocar ela para lá, que eu já vou tirar o bracinho aqui do paciente. Não ficar incomodando. Então vou colocar ela nesse sentido, tá? Então vai ficar assim no paciente, beleza? Então agora eu vou fazer a minha paramentação. Vou baixar aqui, pessoal, para falar. Não estou usando o óculos correto, tá? Tem que ser um óculos de sobreproteção, mas o procedimento é bem tranquilo, então é por isso eu não vou estar utilizando, ok? Que eu vou fazer primeiro? Primeira coisa que eu gosto de fazer é fazer a mensuração, tá? Eu descobri qual é o tamanho desse estômago e vou partir fazendo a abertura aqui da minha bolsa, beleza? Então, para isso eu tenho aqui já uma régua, tá bom? Vou fazer aqui a mensuração. Vamos lá. Ó, apontou quase 4 centímetros, tá? Então eu venho aqui na bolsa e vou colocar no diâmetro de quase 4 centímetros. Ó, eu vou cortar em torno de 1, 2, 3. Eu vou cortar em torno aqui de 38 milímetros quadrado, tá bom? Então daqui pra cá. Então vai ter o quê? Um raio de 4 centímetros é um raio de 38 centímetros quadrado, beleza? Então, eu vou cortar isso aqui, ok? Então, eu vou pegar aqui minha tesoura. Lembrando que o ideal, tá? Não é tesoura ponta fina, ainda mais essa que eu peguei, que é curva, mas enfim, essa que eu vou estar utilizando. Para você fazer isso, coloca o dedo aqui, aqui, ó. Dá uma dilatada, igual eu tinha falado para vocês antes, para evitar que a... Ó, faz isso aqui. Só para evitar que a tesoura tenha contato e corte e fure essa bolsa, tá? Enfim. Então, o primeiro corte que eu vou fazer um corte reto. Beleza, aqui. Ó, fazendo um corte reto. Agora eu vou fazer um corte em círculo, beleza? Vou tentar mostrar aqui para vocês. Fazendo o corte aqui, ó. E o bom, ó, que essa tesoura que eu peguei, então ela vai te ajudando a fazer o círculo aqui, né? Enfim, é um pouquinho chato de cortar, porque tem um material como se fosse uma borracha, um plástico aqui, enfim, não é um papel, que é fácil de cortar. Você vai cortar, vai rodeando aqui, lembrando com cuidado, né, pra você não cortar essa bolsa. Ó, deu em torno aqui de 38 milímetros. Ok. Bom, o corte ficou assim, tá, pessoal? Ó, o corte de 38 milímetros aproximadamente, tá? Tá, então é assim que vai ficar. Beleza. O que eu vou fazer aqui agora? Eu vou fazer a higienização da região. Mesmo que o paciente esteja limpo, eu vou estar fazendo uma limpeza periestomal, tá bom? Então vou fazer isso aqui agora. Peguei aqui um soro fisiológico. Igual eu já tinha falado para vocês, evitem ficar usando álcool, clorexidina alcoólica, algo do tipo, porque aqui é uma mucosa. Então o paciente vai sentir dor aqui nessa região, tá? Vai arder, não precisa disso. Então, eu vou passar aqui ao redor. Existem também outros pomadas, coisas próprias para a pele, principalmente para peles oleosa, né, para hidratar a pele também. Então, assim, aí entra uma gama de produtos que eu posso estar falando para vocês também posteriormente,
a esse vídeo, tá? Beleza? Tá, região já estava limpo, mas é só para enfatizar que é necessário nós fazermos sempre a limpeza, tá bom? Então agora vamos para a prática aqui. Então já está cortadinho. Isso aqui eu vou fechar posteriormente depois que eu colocar, tá bom? Então vamos lá. Vou tirar essa parte aqui, ó. Tá vendo? Aqui veio só um local para você saber onde você tinha que cortar. Viu? Lembra que eu falei para vocês que é um pouco duro para cortar? Porque esse material aqui, ele é um pouco duro, tá? Então, eu vou até evitar de ficar com a minha mão ali, porque tem uma colinha que vai ajudar também. Ó, faço toda a parte ao redor, já tá colado. Eu tenho uma outra parte aqui também, ó, que eu vou colar. Eu vou colocar isso aqui lá em cima, tá bom? Então, eu vou tirar essa outra parte aqui. Muito cuidado, tá? Se a luva encostar ali, já era. Vai grudar, não vai ser fácil tirar. Bom, isso aqui eu quero que fique para baixo. Se eu quisesse que ficasse para cá, então você vai mirar onde você quer colocar. Coloca lá no rumo do orifício. Beleza, coloca. Tá com muito cuidado para você não estourar, fazer algo do tipo. Bom, coloquei em cima. Agora eu vou apertando nas laterais para ele ir assentando aqui nas laterais aqui. Beleza. Prontinho. Vou mostrar para vocês como é que fica, tá? Olha só. Tá vendo aquela partezinha branca, ó? Ela já grudou aqui, já aderiu. Aquela outra parte tá ali também. Só tô dobrando aqui, vocês não fazem isso, tá? Só para vocês verem. Então ficou bem aderida, ficou bem grudadinho aqui, ó. Tá bem, bem tranquilo. Tá, o estômago tá lá dentro, então o corte que nós fizemos ali no diâmetro foi suficiente. Então é importante, não pelo olhômetro, mas fazer a mensuração sempre, tá? Para quem já é acostumado com o diâmetro, você já sabe qual é os milímetros que você vai cortar, então ok, tá? Feito isso aqui, pessoal, tá vendo? Tem duas partes aqui, ó. Você dobra a primeira, dobra aqui na segunda, e você vai pegar aquele clamp, tá? E vai colocar o clamp aqui. Deixa eu dobrar isso bem certinho pra dobrar uma vez só. É o suficiente. Então eu vou colocar aqui. Bom, olha só. O clampzinho tá aqui, tá? Tá fechadinho. No caso, se for um paciente acamado, você que vai cuidar. Se for um paciente domiciliar, dependendo do paciente, você vai passar as orientações para ele. Se for familiar, passar para os familiares, tá bom? Essa bolsa ela tem que ser esvaziada aí, de acordo com a alimentação do paciente. Então, se é um paciente que alimenta bem, é um paciente que está comendo bem, graças a Deus, isso é muito bom. Vai ter que esvaziar essa bolsa mais vezes daí durante o dia. É um problema, tá, gente, eu falar de duração dessa bolsa, porque não tem uma literatura que afirma um tempo exato, tá? Já vi bolsa que é preconizado ficar 3 dias, 7 dias, 21 dias, uma semana, enfim. Essa é uma questão aí que é um pouco complicado, né? Talvez essa bolsa seria interessante ficar um dia, mas aí tem um custo para a família ou para o SUS, enfim. Então a gente também tem que pensar em toda essa parte. Enfim, então tem muita coisa que eu posso estar falando para vocês aí da bolsa de colostomia, mas esse vídeo, o intuito dele era fazer mostrando a prática, tá bom? Então, os cuidados, né? Esvaziar sempre a bolsa. Essa bolsa aqui, ó, ela pode ir enchendo de gases, tem que abrir lá para os gases saindo, tá? Porque senão vai enchendo de gás, pode ser que alguém, o próprio paciente, encoste ou bate a mão aqui e rompe ela, tá bom? Sempre que tiver fezes, né? Se for no hospital, você pega uma cuba rim, você pega talvez um saco coletor aberto para fazer essa retirada. Se for na residência, né, ele vai ter que colocar uma vasilha própria para isso. Então tudo isso vai ter que fazer as orientações de como que esse paciente vai fazer essas trocas ou essas retiradas aí, higienização, tá? Pode usar água potável, não precisa ser soro fisiológico, água destilada, porque, igual eu falei para vocês, o sistema digestório ele é todo contaminado, então tem que ser uma água limpa, só para limpar mesmo essa região aqui,
Tá bom? Se ele perceber que essa cola aqui começou a soltar, já tem que trocar, porque ela não vai grudar legal, tá? Não é legal, já vi pessoas fazendo, pegar esse esparadrapo e colocar aqui ao redor, não fica uma coisa legal. A bolsa precisa de todo esse espaço aqui, tá bom? E pessoal, basicamente é isso. E se você for trocar essa bolsa, galera, não tem segredo, tá? É só esvaziar ela primeiro, tá? Esvaziar ela primeiro, aí você vai estar tirando ela aqui pela cola. Tira todinha ela pela cola e posteriormente faz a higienização peristomal e vem e coloca uma nova. Beleza? Galera, espero ter ajudado vocês a entender aqui. Dúvidas, coloca aí nos comentários. Indica para as pessoas que você acha que tem necessidade de ver esse vídeo, tá bom? Se você quer vídeos sobre mais cuidados com a bolsa, não com a instalação, por favor, deixe nos comentários que eu estarei fazendo esse vídeo para vocês. Beleza? E espero vocês nos próximos vídeos.